Era uma vez o homem. A Era dos Vikings. O Império Carolíngio desagrega-se e os ataques dos invasores recomeçam. A sul, os sarracenos caem sobre Creta, a Sicília, a Toscânia, Roma. A Provença, onde se estabelece uma frente de ataque junto a Saint-Tropez. Vindos das estepes asiáticas, pela planície do Danúbio, os magiares vão atingir a Lombardia, a Venécia, a Bavária, a Borgonha, a Provença e Roma. Descendo do norte, os vikings ou normandos vão aparecer nas costas da Europa no início do século. Mas não nos antecipemos, só estamos em 790. Primeiro vamos conhecer estes ferozes guerreiros na sua própria terra, estes reis dos mares. Todas estas atividades parecem-nos ser pacíficas. O nosso amigo gordo é um trael, um servo de nascença. Pedro é um bondé, um homem livre que usa a espada. Ele veio ajudar o seu homem de confiança. Deixa lá ver. Toma isto. Boa ideia. E aí vem Iago, o chefe. Já vou, calma, já cá estou. Seguido pelo seu homem de confiança. O que é que eles estão a fazer? Mas as mulheres não fazem troça do senhor. Isto vai fazer-te bem. Ó escravo, anda cá. Riste-te. Calma, ele é o meu homem de confiança. Maria é uma mulher casada e isso é indicado pelo lenço atado no cabelo. E a corrente que traz ao pescoço com chaves e tesouras significa que é uma Degja, a patroa. Cheira bem. Podemos entrar? Entrem. Os meus peixes. Desajeitado. Assim está melhor. Deve haver uma solução. Eu? Então? Vá lá, Maria. A monogamia ainda não foi inventada. Tem paciência. Algas assadas. É tudo o que resta. Em breve caçaremos orcas bem grandes. Podemos beber uma cerveja. Tomem, rapaz. Não, tu não. Só tens 14 anos. Quando fores mais velho. Hum.
É de manhã. Ao relento toda a noite, do lado de fora das paliçadas que protegem a cidade, estão os recém-nascidos. É pesado? Prontos para água. Debaixo das ordens do Jarl, todos os homens partem para uma campanha de pesca. As mulheres e os filhos do chefe, legítimos ou não, vieram saudar a partida do seu senhor e mestre. Maria prepara o pão de casca de bétula, sinal dos tempos de escassez. Ouve, e se fôssemos apanhar penas? Boa ideia! Anda! Os ladrões são sempre castigados! Ai. Esperem, meninos! Tomem! Volta, mais devagarinho, está bem? Já acabaste por lançar? Nós viemos por tua causa! Despacha-se a tirar a água, vamos atrasar-nos! Anda, toma o meu lugar na proa! Desculpa, com licença! Toma! Quê? As orcas! Hã? Hã? São imensas! Veja, chefe! Bem, podes dizê-lo. Temos de isolar uma delas. Orcas de bordo! E vai carregar sobre nós! Olha os nossos barcos! Aquilo está feio! Pedrinho! Onde é que estás? Mas o que é que lhe aconteceu? Pedrinho! Pedrinho, responde! Como sou o filho do chefe, tenho direito a um cesto cheio de penas. Dá cá! Não! Ui. Já está, ele caiu. A vitória é nossa! Veja como ele faz, chefe! Experimente! Boa, chefe! Quando os barcos partem, fica no areal abandonada a carcaça esquartejada do animal. A pesca foi frutuosa e é a corrida para o regresso. Vão pagar, mas vão ver. A grande festa do solstício de verão vai começar. O mestre, o sábio, dá o sinal, mantendo-se frente ao altar dos deuses. Thor, rodeado por Odin e Freyr. Ajoelhem-se!
Aqui tens sangue, oh Deus, para acalmar a tua ira. Hidromel, a cerveja forte. Vejamos. Vou ver se é bom. Diz-lhe o quê? Boa! Cerveja forte, muito forte. Vejamos, vou tomar este. Queres? Que raio me deste? Eu nunca vi uma porcaria deste. Junto a nós, a mesa dos homens. Ao fundo, a das mulheres. Entre as duas, a das crianças. Vestidos para a festa, eis os homens. Vamos pagar uma partida. Vamos brindar à grande festa do solstício de verão. E aos deuses que me são favoráveis. É? Onde é que ele foi? Pedrinho, onde é que lhe pegaram a partida? Já vão ver, espertalhões. Primeiro insultaram o meu filho e depois a mim, o vosso chefe. Já vos mostro quem manda aqui. Vocês merecem um bom castigo! Um momento. Meus amigos, esperem. Segundo a nossa lei, o desafio foi lançado. A tradição diz que os adversários devem dirigir a Yggdrasil, a árvore do mundo, onde terá lugar o confronto. A distância será de 15 metros. Muito bem. Tomem! Olá. Quando eu fizer sinal, atenção! Um, dois... Esperem! Oi. Tem de respeitar as regras. Viram? Parem. Vamos passar à prova seguinte. Toma. Para. Vai lá, dispara! Então, o que é que estás à espera? Ah, isto ultrapassa todos os limites, é inacreditável! O chefe quebrou a honra, Viking! Que ele seja banido! Ouviste, és expulso, és o Tagli. És fora da lei, nunca mais voltes à aldeia. Foste banido, vai-te embora. Boa viagem. Os vikings não se alimentam apenas de peixes grandes. E nessa manhã, o mestre e os seus jovens amigos... Vocês já viram bem os saltos que estes salmões dão? Tive uma ideia. Experimentem isto. Tá bem. E se tentássemos fazer como estes peixes? Assim, não, assim não é não. Então, assim, é claro, é isto mesmo. Descobri, eureka! É isso mesmo, eu descobri! Basta fazer como os salmões! Saltar o obstáculo! Ouviram o mestre? Vamos experimentar! Parem! Um obstáculo à nossa frente! Desembarcamos aqui! Puxem! Assim mesmo! Vá lá, continuem! Continuem, muito bem! Continuem! Vá lá!
que eu estou a fazer? Chefe, venha depressa! Venha ver o que eu estou a fazer! Vamos depressa! É incrível! Olhe! Se fizermos o mesmo com barcos pequenos, podemos atacar todas as aldeias dos planaltos. Perceberam? Fazer com que se arrependam. Temos de retaliar, chefe. São muito. Tomar à noite. Ataque! À volta do chefe morto, puseram as suas armas, o seu escudo, a sua arca e os mantimentos de que necessitará para a grande viagem. O seu filho primogênito terá a honra de acender a pira. Não existe tristeza neste ritual, pois Odin, deus dos guerreiros, acolhe junto a ele os valentes, mortos com honra. De represálias em represálias, os ataques e as pilhagens vão multiplicar-se pondo o país a ferro e fogo. Amigos, de hoje em diante não haverá mais pilhagem entre os povos nórdicos. Vamos unir-nos e construir barcos grandes para irmos buscar bem longe a comida, as mulheres, riquezas, escravos e terras onde possamos criar os nossos filhos. Toma! Obrigado! Está tudo conforme os planos. Comprimento 23,63 m, largura 5,25 m, altura 1,85 m até à linha da água, os buracos dos ramos com espaço de 1 m, o que dá para o comprimento dos ramos 4,50 m. Ah, sim!
Os escudos estão a aspecto sólido. Bom, já o podemos meter na água. Muito bem. Podem embarcar os cavalos. Não dá mesmo. E se experimentássemos de outra maneira? Deixa ver. Se experimentássemos assim... Não, o pobre animal teria vertigens. E assim... Up, é muito arriscado. E assim, de salto... Se o barco tombou... Isso é a solução. Já está, meus amigos. Já podem trazer o cavalo. Vocês tomam o dracar e o animal entra sozinho. Não sei que eu vou buscar estas ideias. E façam-se ao mar. Cada barco terá 2.500 kg de vidros, 400 kg de armas, 40 homens e as arcas individuais servirão de bancos para remar. Nunca façam fogo a bordo, têm de comer tudo cru. Ah, o meu último invento. O instrumento de navegação. Ajuda-te a manter o rumo. Bom, nós vamos partir. Queres vir connosco? Já és um homem. O instrumento que o mestre inventou não é nada fácil de utilizar no nevoeiro, por isso o chefe decide soltar os corvos. Se eles não voltarem é porque a costa está perto. Terra à vista! 793. Lindisfarne, uma ilha ao largo de Northúmbria, no norte da Inglaterra, será o local do primeiro ataque viking. Desfruta bem o teu túmulo, diz uma inscrição numa pedra. Boa viagem e boa sorte. Adeus! Boa viagem! Adeus! Adeus! 830. Os vikings dirigem-se para a Irlanda. Thorgils, chefe norueguês, empreende a conquista. Em 839 é proclamado o rei do Ulster. 840. Os vikings são os senhores dos Países Baixos. Os dinamarqueses chovem o rio Sena até Rouen. 843. Em Nantes, festeja-se o São João. Em 844, os vikings sobem o Garona até Toulouse. Eles vão avançar até a Espanha. Em 845, 120 navios sobem o Sena. Paris é saqueado. 850, o Tamisa, o Sena de novo e o Loire. 856, 857, Paris está em chamas. 859, à cabeça de 62 navios, é assim que se deixa a foz do Sena. Os barcos vão contornar a Espanha e passar a Gibraltar. Os vikings vão vencer os mouros em Marrocos, pilhar Múrcia, as Baleares, o Rossellão, a Camarga. Depois irão para a Itália em direção a Pisa e Luna. Mas lá, ao abrigo de sólidas muralhas, a cidade desiste. Não vamos conseguir entrar. Já tenho uma ideia. Se nós fingíssemos... O nosso querido chefe, o nobre rei, se morrer em combate, o seu último desejo foi ser piedosamente enterrado e todos os seus tesouros serão para a igreja. Aceito. Não ataque, não tenho piedade. Depois, Roma será incendiada. Em 862 é o regresso de um triunfal de Hastings à sua base de Noirmoutier, onde serão exibidos os seus troféus de guerra. 862, vindos da Suécia, os vikings descem os rios russos, Volkov, Dnieper e Volga. Rurik fundou o estado de Kiev, primeiro estado russo. Os varegs estão frente a Constantinopla. 870, os dinamarqueses conquistam a Inglaterra de Este. 874, Harald consegue a unidade da Noruega.
Os noruegueses vão fundar Reykjavik, na Islândia. 880, invasão da França, da Bélgica e da Alemanha. Os navios vikings semeiam o terror no Sena, no Somme, no Skalda, no Mosa e no Reno. 885, frente a Paris, que está cercada, 700 navios estão espalhados por mais de 3 quilómetros. O rei Carlos o Gordo oferece aos assaltantes 700 libras de prata para que eles se retirem. 911, Carlos o Simples abandona ao chefe normando Roland a Normandia, já povoada por pequenas cabecinhas loiras. Roland vai prestar ao rei um juramento de fidelidade. 982, Érico Vermelho desembarca na Groenlândia e outras expedições vão atingir a Terra Nova e o continente americano. 1028, Knut o Grande reina em Inglaterra, na Dinamarca e na Noruega. 1059, Robert Ruscar é duque de Puy e da Calábria. 1061, o seu pai conquista a Sicília aos árabes. Os normandos vão chegar aos portos de Constantinopla, desta vez pelos Balcãs. Guilherme de Normandia desembarcou em Inglaterra para reivindicar o trono. O rei Harold vem ao seu encontro e dar-se-á a Batalha de Hastings. Guilherme será o rei de Inglaterra. Guerreiros, mas também mercadores e colonizadores, os vikings atingiram e muitas vezes ultrapassaram os limites do mundo conhecido do seu tempo, pois o seu caminho nem sempre foi assinalado por combates e sangue. E em 1096, o que tinha sido o furor normando pagão, combaterá a quando das cruzadas na primeira fila da cristandade.